Olá, pessoal. Oi. Is it boa tarde? Boa tarde. Okay, not boa noite yet. So, all right. Hey, everybody. Very special show today. I'm not going to waste any time. We're going to talk about possibly one of the most important painters on the world right now, Giuliano Alcantara. Yes, sir. And so we are in a very special place right now. Ronnie, my best friend, my interpreter, the life of the party, my handler, the guy who makes all this happen is here as well because Giuliano and I, no follow. No follow. So Ronnie is going to be here and he's going to interpret. A couple things I want you to know. We are in Brazil. We are on one of Giuliano's job sites. We are on the third story of that job site, and I just thought it would be a really cool thing. The Amazon rainforest is right behind us, and the wind is blowing. You get what you get. This person is so special. We have to do it from here, in our work clothes, together. This is how it should be done. Cara, isso aqui é o momento, é o nosso momento. A circunstância é fantástica, dentro da obra, dentro da nossa realidade. Ele fala que eu sou o arroz de festa, né? Eu sou a festa do negócio, e vamos fazer isso aqui acontecer, cara. So, today, where are we? Where are we physically? If you had to describe this location on a map, what town, what state? Se você tivesse que descrever o lugar aqui, bom, onde nós estamos? Em que lugar é esse aqui? Esse aqui é o verdadeiro habitat, nosso habitat natural do pintor brasileiro, do profissional da construção civil. Isso aqui é onde eu passo a maior parte da minha vida, onde eu convivo com pessoas que não fazem parte da minha vida, não são parentes meus. E eu tenho que conviver bem para o andamento da obra fluir, para o andamento da obra ser do melhor. Então aqui é meu habitat natural. E a localização? Onde é isso aqui no Brasil? Aqui? Nós estamos num paraíso, considero um paraíso em Santa Catarina, Praia do Estaleirinho, em Balneário Camboriú. Yeah, he gave two answers. Yeah. He said, first, the location, he said Santa Catarina, yep. Praia do Estaleirinho, yep. is the town itself, which is a haven and a haven. Yes, it is. And he said this is a hub of the reality of the Brazilian professional painter. So he said this is a hub being by location, not geographically saying. But and then geographically saying, he gave also the position and you can find us. I love it. And this is a new construction house. The whole frame I marveled at is basically framed with a special kind of terracotta block, and then a lot of the roof framing you're seeing here, I believe, we've been trying to figure out what type of wood. I believe it's solid 4-inch eucalyptus. I think that's what yes. That's what we've been kind of. This wood is furniture grade wood in the United States. Wow. $10 a board foot. Cara, ele falou assim, quando ele olha para a estrutura de madeira toda aqui, ele enxerga isso aqui, ele fala, isso aqui vocês constroem a sua casa com um móvel para fazer madeira nos Estados Unidos, cara. Isso aqui é ouro puro pra gente. É, pensa aí que a cada 30 centímetros, nessa espessura aí, custa $10, R$50, cada pedacinho desse tamanho. Mais ou menos, é a circunstância lá. Então, nós construímos com verdadeiro ouro nos Estados Unidos, esse tipo de madeira aqui, por exemplo. Impressionante. Impressive. To me, the most impressive. So, today... Very interesting day. We had three flights yesterday. We had a very long day of lecturing and demos. We got to Santa Catarina. Sorry, I counted 10 flights. We took 10 flights. 10 flights from beginning to end. Oh, to end, yes. Yeah. So just yesterday was three. Wow, yes. So we are blasted. We have been waking up at 3 or 4 in the morning and staying up till somewhere between 10 and midnight. We are having the time of our lives. We're touring the whole state, the whole country of Brazil. Today we came to Giuliano's job site because Giuliano promised me that I would get to work with him under his conditions, doing the things that he does, and that's basically what we've done all today. É, tudo que nós fizemos aqui durante esses dias, essas circunstâncias que nós vivemos, hoje eu tive a possibilidade de viver na prática tudo aquilo que eu tinha visto. Né, nas redes sociais. Fala um pouquinho sobre isso aí. Que can talk about a little bit about this. Absolutely, yes. Qual o seu sentimento? Qual o seu sentimento, cara? De ter ele aqui agora, nesse momento. I said, what's his feeling that having this situation, us three, you experiencing exactly what you have been dreaming for over the Brazilian Discovery Channel? I've been waiting 3 years. Eu falei, ele tava vendo no Discovery Channel brasileiro, né? Pois é. O que aconteceu aqui hoje, né, foi uma situação típica da nossa vivência do pintor, né? São aplicação de massa corrida, coisa que há 2, 3 anos já venho
alimentando essa ideia de o Nick ter acesso, conhecer um pouco da nossa realidade, conhecer um pouco dos nossos modos, nossas técnicas, o quanto nós estamos desenvolvendo, né? Então eu esperei três anos, falei para ele a última vez que eu conversei com ele no Messenger, que o nosso ciclo ia se encerrar nessa passagem no Brasil, seria ou no começo ou no fim, ele dentro da obra, sentindo a nossa realidade. Eu poderia ter apresentado para ele tinta, poderia ter apresentado para ele verniz, eu poderia ter apresentado para ele outro tipo de situação, mas eu não estaria apresentando para ele a realidade do pintor brasileiro. It's interesting for you to understand that I have been waiting also for 3 years, 3 long years for this moment. I could have introduced you to varnish, any kind of paint, any kind of thing, but my dream was to bring you to the reality of Brazilian painting. Yeah. To make this happen for you to feel what we feel. It's good to see paints, it's good to see stuff, it's absolutely fine. But this is the bloodhood. Yes. This is what we've been waiting for. Yep. Agreed, same with me. So another thing really special happened, and then we need to talk about the most important painter on earth, Giuliano. You guys basically did a dream that is now fulfilled, which is I'm in work clothes with fellow pros all over here too. People have come from all over. You guys made Churrasco on a job site. Is this not common over there at all? Huh? Listen, you combined many of my favorite things, which are people who are insanely good at their jobs, construction, wilderness, good people, the finest barbecue on the planet. I could not have been happier today. I feel just at home here. Yeah, is that? Ele falou, já falou em inglês com você. In English with him. Ele falou, cara, você realizou um sonho que eu não sabia que eu tinha. Que era comer churrasco, trabalhar, tá num ambiente natural, que ele ama a mata, ele ama o ambiente selvagem, ele ama a natureza. E ao redor de gente que... Um monte de gente que sabe trabalhar, cara. Então isso aqui pra ele é uma situação assim que... Ele não podia pensar em algo melhor. Pô, que legal. Sabe o que me chamou a atenção agora? You know what caused me, brought me attention now? É que eu recebi essa obra pra ele pra esse dia. Can you imagine that Giuliano has reserved this building, this work site for you? He hold this, he held this as much as he could. As a business owner, I know how painful that is. Ele falou, como um dono de empresa, como um gestor que eu sou, cara, eu sei quanta dor tem em segurar um negócio. Segurar para poder fazer isso aqui segurei, acontecer. Segurei. It's not efficient, it's not easy, it's painful, but I couldn't be more grateful. Ele falou, cara, it's not easy. Ah! Talking in English with him. Out of your brain. Man, I'm brain. But I tell you why, he's crying. And he's crying. This is the true feeling of a Brazilian professional painter. He is crying because he wanted to make this happen. Me and him, we fought in a good way to have this moment with you. And we are not talking about sending paper. We are not talking about applying filler. We're talking about how much... I hope you understand what resilience means to you. I do now. You know what I mean? I do after this week. I have to hold my breath. I guess I gotta talk. Man, it's getting... todo mundo chorando nessa bagaça agora. The churrasco, the smoke is... The smoke of churrasco, pô. Tá chorando todo mundo agora, pô. Listen, yeah. This is how meaningful this is, and I don't think people understand how meaningful this thing is. We are not going to waste any more time. Yeah. What you guys have done for me and the rest of the painters in the world is unbelievable. Muito obrigado. I can't thank you enough. It's more meaningful than you will ever know. Cara, vamos parar até com essa conversa que nós vamos chorar. Porque ele falou, olha, isso aqui significa muito mais do que você imagina que significa. Para vivenciar isso aqui é preciso viver, tocar. Que é isso? A gente fala. O pessoal vê. So I told you many theories about this. Yeah. And absolutely. we have argued many times. Oh yeah. And in a good way. And you experiencing this bring us a relief. That this is really unique. Yeah. You have many similarities,
But this passion, as you say, the passion is about this. And it's interesting that we recognize it's unique. We are in the moment right now. 3 months from now, we'll start to realize, oh my God, that was even more unique than I thought, honestly. And that goes on. 3 years later, we realize it's more. Daqui 3 anos, nós vamos perceber o que esse momento significou. Eu falei pra ele, por mais que eu te falasse, nós discutimos junto, discutimos mesmo, bastante. Pra ele entender isso daqui, mesmo sem entender, ele viver isso aqui nesse momento, falar, pô, eu realmente preciso viver isso. Precisei viver isso. Então daqui 3 anos nós vamos falar, pô, o que aquilo ali significou naquele momento? O que aquele momento significou? São as etapas que a vida, né, nos põe, né? So, see how many layers the life imposed to us for the growth. É como comer alguma coisa. It's like eating, né, something. Deixar ela descer. Let it swallow. Go through. Você sentir gosto, né? Então, so you have to experience this every single moment. O resultado disso aqui, acho que a conclusão da nossa semana. So the conclusion of our week. No dia de hoje, daqui 3, 4, pode ser que 1 ano, pode ser que menos tempo. Maybe 3, 4 years, maybe a year, maybe less. A gente vai conseguir talvez tirar o sentimento, tirar. Maybe someday we take a bit of this feeling that we have all the time. This passion. Do que a gente conseguiu colher com isso aqui, conseguiu contribuir com pessoas. But looking with clinical eyes and see what are the true results from this fight in a good mood, in a good way of explanation. Good translation. Uma coisa é certa. Something is true. Something is true. I'm 100% sure about this. Que nós pintores, we all painters, cantos do mundo, all over the world, acho que nós estamos conquistando nosso espaço, né? We are definitely conquering our space. Com cada continente, com a tua cultura. Every continent with our own culture. Né? Every country with our own particularities. Com as suas limitações, com as suas faltas de informação, com a carência. With our shortage of information and all these things. Eu acredito que a internet ela vem possibilitando isso para vocês. So I believe that social media, internet connection, digital world has making this happen in a way that has never ever happened before. Tô bem de uma profissão independente independently. De lugar, pode ser na China, pode ser nos Estados Unidos, United States, pode ser na Argentina, pode ser no Brasil. South America, Brazil, whatever. Yeah. I think 10 years we're going to look back on this and say that this was a monumental time to be a painter in the world. Ele falou, cara, nós vemos daqui 10 anos, nós vamos ver o quão monumental foi esse momento pro mundo, pro pintor profissional, no mundo. No mundo. Eu penso no mundo. No mundo. Penso no mundo. It's gonna be awesome. Ah. I am not gonna waste any more time. We're getting the churrasco. Churrasco smoke is coming up through here. I'm getting hungry again. Já tô com fome de novo. Já tá um cheirão do churrasco vindo aí, ó. So, we need to know about this man, Giuliano. Nós precisamos saber sobre você, cara. So, we're gonna rush through the early years, but first, I want Giuliano to brag about himself. Cara. In the most gross way he can. I want to know followers. I want to know influence. I want to know this because you know what? I'm not going to be subtle about this. I want people to know who is Giuliano, that he put in and who he is. Cara, ele quer que você faz primeiro, antes de falar da sua vida em resumo, antes de falar da sua vida como um todo, ele quer que você faça um resumão assim. Prá, eu comecei aqui, bati ali, soltei aqui. Hoje eu tenho tantos seguidores porque eu acreditei, não porque você é bom. Porque a gente sabe disso. Não é essa circunstância. As pessoas, ele falou, o mundo precisa saber disso. Tá. Eu nasci em São Paulo. Was born in São Paulo. Grande São Paulo. Em 2000, tive a minha primeira oportunidade como pintor. In 2000, I had my first opportunity as a professional painter. As a painter, yes. Not professional painter, as a painter. As a painter. Yeah. Eu acho que eu comecei tarde, com 22 a 23 anos. I believe I started myself late, 20, 23 years of age, something. Uma média, eu comecei tarde, né? Observei muito, procurei muita informação, né? Fui atrás quando eu me acidentei, quando eu caí do andaime. Talking in Portuguese to you. That's okay. It's a long way. A long way, yes. Repete de novo o que você falou. Quando eu comecei, eu fui procurar muita informação. Yeah, when he started, he went to look as much information as possible. In the way that he could to find out information about painting. Yeah.
Mas naquela época tinha alguma coisa que me incomodava. But at that time there was something that already ticked me all the time. Yeah. Aquilo que tu viu em Recife. Something that you saw in Recife. Recife, yeah. Que pintor? That painter. Era o tipo de Ah, the guy barefoot. Yeah. Okay. Yeah, the painter we saw. Yeah. Aquela imagem. That image. Que tinha dos pintores brasileiros. That there was from the Brazilian painter. Que os outros profissionais da construção civil não tinham. That the other professionals from construction building didn't have. Isso. Né? E aí eu passei a observar. So I started observing this. Sabia que a pintura precisava. Que ela tinha a oportunidade do pintor sair de onde estava. Isso é fato, né? Quando eu comecei a trabalhar na pintura. So he realized that the Brazilian professional painter could improve. Yeah. And that's the thought. It's interesting to say in this moment. That in your concept, before we see that thing, you had straightforward in your brain that you said this should be the straightforward thinking about any human being on earth. Remember, you said after 24 years. Yeah, right. E para eu chegar na internet, eu vou fazer uma. But to reach internet, I have to bring something. Eu vou fazer uma situação. Eu vou juntar a época que nós chegamos numa obra que os caras lá os outros profissionais falou assim. Chegaram os pintores. Os pintores estava marginalizada a nossa profissão, né? Vou falar para eles. I have to bring the situation when I reached a site, work site, yeah. Where he reached there as a painter, and there was a couple of other professionals from other trades, and said, "Listen, hide the things, hide the wallets." Oh yeah. A painter is coming. The painters here are coming. Yeah. E naquela época não estava na internet. And at that time he wasn't in internet at all. Mas talvez aquilo ali seja sentimento que ficou guardado. But there was a feeling that stuck to myself in that day. That hurts, yeah. Uma imagem negativa do pintor. Such chinelo, a negative image of a painter from everywhere. E aí quando eu me acidentei, que eu fui, que eu sobrou o tempo para eu ficar na internet ali procurando informação, eu vi ali a possibilidade, né, de juntar as pessoas. Mas, Ronier, lembrando que teve uma informação muito importante que entrou na minha vida. A Primavera Árabe. Ah, você falou antes, verdade. Coitado, você me lembra? Falou que os jovens lá usavam o Facebook. O sentimento de mudança em massa, não é isso? Através do Facebook. Deixa eu falar isso pra ele. Yeah. Juliano said something that he told me maybe when I met him first time. Uh-huh. It's interesting. He said, when that situation happened, he had the feeling that we as a professionals and myself need to change. This is not normal. This shouldn't be normal. This must not be normal. And something that just he remembered that made a real change in his entire life was, I don't know if you remember this, I'll try to translate in English, but the Arab Spring. There was yes, the Arab Spring, the yeah. Arab Spring where yeah. the young people throughout social media mm-hmm. and stuff got together for their rights. And he had the feeling of getting en masse. Having the right of something, and he remember about this, o que foi o movimento, yes. Você lembrou, não foi isso? Isso. So that's when he had the idea to create Movimento Brasil, yeah. And with the hand, yeah, and yeah. said, I remember, there was a huge movement in the Arab Muslim world, absolutely, and yeah. this situation we call the Arab Spring, yeah. I think this is the translation, same, it's a Primavera Árabe, yeah. Yep. Pode continuar. E aí eu comecei a colocar o que eu tinha por fora, comecei a usar estratégias, né, Vani? Sim. Só que a estratégia era para trazer o pintor para vir pro não o meu lado de eu querer ser um líder, uhum. não é nada disso. Mas eu usei as informações que tinha nos Estados Unidos, na Europa, das ferramentas, para trazer o pintor, para chamar a atenção dele para mim, assim, de certa forma, para um projeto no todo, sim. né? Eu encontrei no quê? No Facebook. É, a informação das ferramentas dos Estados Unidos, o grupo do Facebook, para a gente agrupar, para juntar as ideias e reivindicar e lutar. Essa foi nos a direitos, ideia. Né? É, mas tudo com a informação da rede social. Rede social, né? E a pitada da Primavera Árabe para mim foi aquela ela que me direcionou. Uh-huh. So, yeah. The tip of the iceberg was the Arab Spring uh-huh. for him. And he started to see, he realized that he could do movements towards getting together with other painters
finding new technologies, tools, over the social media, all over the social media, and brought him the finish. Listen, if I get together with others with the same feeling of change, and we can make this industry understand that we are important. I'm contextualizing. Okay? Yeah, yeah. On what he said. It's important to say. That we are important. And we can bring new tools, new technologies, instead of this medieval ages situation that we live. Why? Yeah. Why not? If it that's a hard thing. That's a battle. Why? Why not just go, that's too hard. Move on to something else. Eu falo, mas por que você pensou isso? Ou senão você podia ter pensado, deixa isso pra lá, tocar minha vida do jeito que é. Não, minha vida tava lá embaixo também. So my life was, in the deepest. Não tinha nada. Deepest ocean that I could ever imagine. Yeah. A única coisa que eu tinha era... The only thing I had. A informação. The information. Que vinha de fora do Brasil. Coming from abroad. By searching. Facebook na mão. Facebook in the hand. Sabendo que os pintores estavam se conectando a cada dia que passa com o Facebook. Eu me posicionei como um líder, na época, né? Tive que posicionar. E falei, acho que nós temos um propósito. Muita gente abraçou esse propósito, né? Sim. Que era a gente reivindicar da indústria, a princípio, sobre as questões da forma que eles trabalhavam com o pintor, da forma como eles treinavam o pintor, né? Que era fazer que eles teriam a responsabilidade deles, pela forma que eles traziam a comunicação, o treinamento dos pintores, que a gente precisava mudar. Essa sede de mudança. Então, eu sempre me posicionei, assim, eu nunca fugi da minha obrigação, desde quando eu caí no Facebook, desde quando eu criei o grupo, desde quando eu comecei a ganhar meu espaço. Eu sempre me posicionei como um líder. Então, acho que talvez essa forma minha de atuar, acho que foi mostrando os caminhos e as pessoas foram entendendo um pouco. All this energy that I have put on the process, on the, or this goal, the grit, from beginning to end, has never changed. And I have positioned myself as a leader to get a goal for everyone. He knew that he had to have this feeling. He had to have this feeling. And my position towards the industry, together with the painters, were the same since the beginning. I did not change, based on that situation. And that was my fight. That was my goal. Show to the industry that we can work together and find our rights throughout technology, partnership, and this situation. So that's part of this goal that I found myself in that situation, in that moment, especially bringing this, the big group that he has created, Universidades da Pintura. Absolutely. Yeah. As you remember. Yep. And he was throwing videos, and then this massive stuff happened on that way. We can't let that go without saying that Giuliano has amassed many times some of the largest followings ever. In this stuff. Yeah, he won't de falar say que it himself. He's probably the most influential Brazilian painter. Ele falou, é importante lembrar. Eu sei que você não vai falar sobre isso, não tem necessidade de falar sobre isso, mas você tem hoje em mãos um grupo que você idealizou que é o maior do Brasil e se não o maior do mundo. Sim. Nessa circunstância. Aconteceu. It happened as a consequence. Yeah. Wasn't something forced. Of course not. There was a leak. In the system. That only happens when there's a need. Cara, isso só aconteceu quando tem uma necessidade gigantesca. Eu falei, tinha um gap aqui, tinha um vão gigantesco no comércio, na indústria, que nunca foi suprido. Não. E aí você falou, pô, e você colocou aqui a semente. E aí, tem crescido. Nós não alcançamos nem metade do mundo. Não. We didn't even reach 50% of the crew. Yeah. It's still growing, for obvious reasons. Yeah. People are seeking for this and they don't even know. Tem gente que tem que nem sabe que está procurando por algo. Nem sabe que existe a mudança. Não, não. É isso que nós estamos falando, né? E nem vai saber quais os pintores que se envolveram nesse processo todinho lá atrás. Vai ter muito pintor que vai colher do fruto do trabalho nosso aqui. Ah, interessante, né? Que vai chegar na mão dele um dia, todas essas informações, ele não vai saber quem foi que, de certa forma, se envolveu com isso. There will be painters that will collect the nicest result of all this fight and painful process without even knowing the war that was behind the scenes to get done with this. I agree, and I hope that people understand the hard work that's being put in right now.
E eu espero realmente, cara, que no futuro e as pessoas se deem conta de todo o trabalho, de toda a luta por essa classe, por você, do que está acontecendo agora. Né? How will Giuliano know if he succeeds? Como é que você vai saber se a sua luta valeu a pena? Como vou saber? Eu já vejo isso. I already see this. I already see. How? Como? Como? O que você vê? Ele quer um produto. Um produto de equipamento. O que você toca hoje em termos de falar, cara, é isso aqui, ó. Isso aqui foi produto, não de equipamento somente, né? Ou também, você pode falar do equipamento, mas. Ou da mudança do pensamento. Esse caminho, entendeu? Pode falar do equipamento e da mudança de equipamento, da mudança de pensamento. Mas o que você vê dessa mudança real, assim? Palpável. Eu vou falar de vários pontos, tá? I'll talk about a couple of points to get this result. Da onde eu vim? Eu não tive estudo, não tive... For example, to make this happen, to see this product, escola, né? From where I came from, I had to quit my studies on the middle of the way. What age? Em que idade? Não, eu estudei, só que eu não quis seguir para concluir meus estudos. Eu não abandonei a escola a ponto de abandonar e no meio do caminho. Eu simplesmente concluí meu primeiro ano, não terminei meu segundo ano. Você parou no ensino médio? Isso, parei no ensino médio. Não concluí. Em que idade? Parei com... 16, 17, 21, 20? Tem 21. About 21 years of age. So, it didn't finish high school. Yeah. Did not graduate in high school. Eu vou resumir para ele. I will resume for you. Quando... Você acha que um dia uma empresa do porte da Sherwin Williams iria investir num pintor que, de certa forma, faz marketing sem sequer ter feito uma faculdade? Would you ajudar nesse desenvolvimento que você viu nesses dias? Would you believe by any chance in a normal life, normal world, normal circumstance that a company multinational as Sherwin Williams is as the size it is? É um exemplo que eu tô usando. To have eu vou usar outro. He's talking about the result, okay? To have someone like me with no studies, with no graduation, no college degree. Coordinate events. Pode falar. Sem ter informação acadêmica, sem nada. No academic stuff. Just the way it is. Hired by myself as I'm doing right now. This is something that I see. And I know that he's saying not because he's hired. Many other companies ask it the same thing. Yeah. He found one that he saw a purpose. Yeah. Eu falei, peraí, não é porque você está empregado na empresa. Não é. Então, deixa eu explicar. Eu falei que muitas outras te chamaram para a mesma coisa, mas você viu o propósito nessa proposta. Nessa proposta. Certo? Estou mentindo? Com certeza não. Yeah, I'm not lying. Eu tive outras oportunidades. I had many other opportunities, Nick. Só que eu passei para eles uma situação. And I gave my point of view. Da qual me interessava, não só falar de tinta. My vision. Not only talk about paint. Se fosse falar de tinta, eu não queria. If only talk about paint, I don't want this. Eu queria com que o projeto em si mudasse pessoas e mudasse o pintor e mudasse pessoas. I want that the project change people. Change people. Entendeu? Not only business and marketing. E isso, talvez a minha atitude com isso, com outros pintores que também hoje vem fazendo. Maybe my attitude towards other painters too. O mercado hoje, the market nowadays, hoje da pintura, paint market nowadays, ele não só tem um Giuliano. There's not only one Giuliano, for sure. Acho que hoje tem pelo menos uns 20 Giulianos. There's about 20 Giulianos around. Com o poder da comunicação. With the power of communication. Dentro da indústria. Towards into the industry itself. So what you were doing was so effective and so influential that you got a multinational company to take attention and say we want to be involved. Ele falou o que você está fazendo foi tão profundo, a penetração no mercado, na indústria foi tão profunda que uma multinacional fez assim, ó, o monstro. Eu preciso conversar com isso. Você entende o tamanho disso? Entendi. Uma multinacional. Entendi. 156 anos de história. 156 years né? old multinational. 156. I told him the giant. Yeah. Right? Yeah. It would be that magic. It takes a lot to get their attention. E precisa de muito para chamar a atenção do povo desse. E você fez. That's the thing. Você entende o tamanho disso?
Ainda não consegui digerir tudo. I still didn't realize everything about this thing. I keep moving. Eu sei que eu tenho muita coisa ainda, acho que talvez para contribuir. I know I have a lot to donate, yeah, to deliver. Yeah. I know. Que eu tenho mais dentro de mim assim. Eu gosto de estratégia. There's something inside myself. I love strategy. I like playing the game. Eu gosto. Sou apaixonado. Agora você chamou ele. Sou apaixonado de estratégia. Eu sou apaixonado. I'm in love. I love. I'm a lover. Strategy lover. And you are business and numbers lover. Eu gosto de pegar algo do zero e construir e falar e mostrar o resultado. I love getting something from zero, scratch, and see the diamond. In my language, we call that a visionary. Somebody who can take chaos. Na minha linguagem, isso se chama o visionário. And they can focus it down into something that's useful to other people around them. E ele falou que no meio do caos, do pandemônio, você consegue focar um negócio e falar, ali tem coisa boa naquilo ali. You are that. Você é desse tipo de gente. Eu gosto. You're an agent of change. Se for dentro da pintura, você é um agente de mudança. Se for dentro da pintura, eu gosto. So, independent, yeah. So, I mean, listen, what we share the same core values. Nós compartilhamos dos mesmos valores. We share the same mission. we want to affect the same change. What's the best use of our time to do that over the next couple of years? What should we do? Com essa visão que você tem, de que forma nós deveríamos gastar o nosso tempo agora? O que nós deveríamos fazer então para continuar isso? A sua visão daqui para frente agora. Primeiro passo, ele quer dizer aqui, ó, nós três ou no mundo geral? Não, o geral. Eu acredito. You're talking about in general, right? You said about us three or in general? No, listen. If we have over the next 1 to 3 years, how should we spend our time to affect the most change? Como nós deveríamos gastar o nosso tempo da forma mais eficiente, cara? Acredito que acho que talvez eu vou falar porque eu não, por exemplo, eu não tenho dinheiro para ir encontrar um pintor na Alemanha. Um exemplo. For example, I have no money to reach a painter in Germany. Um exemplo. Mas eu vejo que a indústria ela se envolve tanto. But I see that the industry is getting involved so much with the marketing and so many things. E muitas vezes ela eu vejo algumas situações que causam desperdício. And I see some circumstances that cause desperdício. Money waste. Yes. Yep. Eu vou te falar uma coisa. Marketing, useless marketing. A grana que ela pode estar usando comigo ou com outro pintor. The budget that could be used myself or with other painters. Ela pode estar fazendo essa conexão entre os pintores em outros continentes, os pintores que têm uma certa alcance, entendeu? Colocar esses caras todos juntos no a nível worldwide. Ao ponto da nossa discussão sentada numa mesa. In a way that this discussion sitting in a round table. Isso ser propagado para o mundo, para quando as novas gerações vierem. These leaders be spread all over the world. Os representantes de cada continente ou de seu país. Representatives of every continent, let's say. Eu acho que isso através da internet ela vai contribuir porque hoje eu vejo like United Nations. Esses novos pintores eles têm uma referência, uma, duas ou três ou quatro, que seja. Só que eu acredito no trabalho, não só no Brasil. Eu não acredito só que a responsabilidade, talvez minha, não é só no Brasil mais. A minha responsabilidade, né? I see that my responsibility. Se eu puder visitar um pintor na África, I see that it's not only in Brazil anymore. Eu vou para... Quem sabe... If I have the opportunity to visit a painter in Africa, I will. Eu acho que tentar usar o pouco que a gente conquistou... To try to use... The little thing that we have, pintura, the little seed that we have planted, ser humano no mundo, sabe? Man, to bring this to the humankind. Porque você falou que a gente precisa quitar primeiro nas pessoas, não foi? Because you said something. We firstly must believe nas people. Pessoas, né? Não é isso? People are people everywhere. Então eu acredito que as pessoas se unindo no mundo, os pintores Man, se unindo, people getting united all over the world. What is the result of this? A gente vai trazer um resultado melhor aí para um futuro melhor. I believe in this future. Why painting and why not plumbing? Why not electrical? Why Por que not something pintura else? E não encanamento, carpintaria ou qualquer outra coisa? Por que você escolheu pintura? Eu escolhi pintura porque o meu sogro é pintor. So I choose painting. Ironically saying, because
My father-in-law was a painter. É? Put oh, me. Interesting, huh? Tá interessante, né? O pai dele também. Yeah. So, for me, yes. I grew up in it. I don't think it's a coincidence that I love it deeply, and it was also the family business. Eu também, sim, também dessa mesma maneira, né? Coincidência ou não, eu também amo pintura, né? Vem um negócio de família. I've searched around in a lot of other jobs and done a lot of other things, and I've never found it the same satisfaction. There is something about painting that is deeply satisfying. E ele falou assim, cara, eu fiz muitas outras coisas. Fui mecânico, fiz um bocado de outras, trabalhei muitas outras coisas e nunca me encontrei. Mas tem uma coisa tão especial na pintura que me fascina, que me deixa dessa forma. E eu sou fascinado por novidades, desenvolvimento, né? E eu... português. Ai, caramba. Não falo. Falo muito. And I am fascinated for painting. Yes, yeah. Talking about myself. Same. I can put my position. This is the same. I remember when I... Cara... Let me talk in Portuguese first. Yeah, of course. Yeah. Quando o meu primeiro contato com tinta, o cara me deu um peixe de cimento, e ele falou, pinta de branco. E eu peguei o látex. Passei. E passei. A hora que eu vi a cor naquele negócio cinza, eu falei, puxa vida, cara, que negócio é esse? E ali eu senti já aonde eu me encontrei. The first experiment that I had professional touching paint. Yeah. I had a cement fish. Yep. And my boss asked me, so you paint it with white. Yeah. PVA acrylic paint. And I brought life with the white paint on this gray piece. I said, man, this is the thing. Yeah. And I found myself in that. Yeah. That's the thing. How to describe this? That's you have it or you don't. You can't create it. It's either in you or it's not. Yeah. And for all of us here, everywhere, I mean, on this job site, we have it. It's in us. Todos nós aqui temos isso, cara. Essa paixão pela pintura, né? O amor. É a profissão, mas tá no... It's running on the veins. Like this, right here. Yeah. Tá aqui, né? Na veia. Yeah. Na veia. Na veia. Fazer pintura na veia. Yeah. Painting on the veins, huh? Painting the veins, yep. Yeah, let's keep moving. So, one thing that Giuliano did not talk about, we've been telling our life stories all week. Ronnie, Giuliano, me, the other painters, and it connects like nothing else. Giuliano did not talk about what I would call an inciting incident. I would love the Americans that don't know about Giuliano to hear about that, because that will connect them to him more than anything else, if he's willing to talk about it. The inside? The scaffolding. Yeah, what was the inciting, the thing that kicked it off, the thing for me, the exodus, you know, it all of a sudden got me into action. When I listen to Giuliano's story, I feel like the scaffolding was the thing that kicked him into action, that really made him... All right, yes, I got you. Does that make the sense? The scaffolding, yeah. Yeah, and I didn't hear it, and that's the, honestly... The moment of switching the key, right? Yes, yeah. That's the thing that I've been taking away. Yes. From every conversation, and if we don't talk about it here, I think the Americans. Yeah, will not yeah, yeah. Get we'll that. Not, we'll not, we'll not know the seed, the burned, seed. Burned seed. Yes, burned seed. But that's. But the biggest question is like, fine, we all want to do better. Why? That will help them. Ele falou, durante a semana inteira nós temos ouvido aí, falamos sobre a nossa história, a nossa vida, todas essas circunstâncias. Mas eu queria que você falasse pro público americano, o que te fez mudar a chave. Na concepção dele, o que te fez mudar a chave foi a queda do andaime. Então ele quer que só que você dê uma explicada. Que aí eu falo pra ele e ele quer saber disso. Então, quando eu me acidentei que eu caí do andaime? The switched moment, turning the key, exactly, was when I fell from the scaffold. Exactly this. He fell from the scaffold. Eu vi o quanto... Primeira pergunta, por que você caiu do andaime? Por imprudência. I asked him. As you said, why did you fall from the scaffold? Oh. I asked him. He said, imprudence. I wasn't imprudent. Wasn't doing what he should have done. Yeah, exactly. Eu estava fazendo o que você não deveria fazer. Sobre exato. Algumas circunstâncias. Estava pintando de forma irregular. I was painting a very irregular way. Yeah. Simple as it. And lots of painters in the United States and Brazil do. Cara, brasileiro things, e americano right? Faz a mesma coisa todo dia, a todo momento. You just happened to... Were you injured by it? Cara,
E aí aconteceu? Como é que aconteceu? Como é que você se machucou? Você não se machucou? Fraturei a vértebra. I have injured my spine. Oh my God. I have injured my spine. Fiquei 5 meses, 3 meses de cama. 5 months with the brace. The brace, yes, yeah. The brace. Usando colete. 5 months and he was me explica em detalhes lá o que o médico falou de você ficar paraplégico ou não. Falou assim: você trabalha com construção civil, né? You work, the doctor said, point the fingers on his face, said, you work in construction building sites, right? Eu atendo. Said, yes. Muita gente com esse tipo de situação. I attend people maybe on daily basis, on daily, né? Basis. You fell from the scaffold, right? Oh my God. Falei, caiu. Yes, ele falou, você teve sorte. You're você lucky não guy. Ficou tetraplégico. You're lucky because you're not tetraplegic? Yes. He said, you're lucky guy. Because ele pegou meu exame e falou, tá vendo aqui? He put the exam in the screen, examined the screen. Mais um pouco você. Few little millimeters, he would have done. In a wheelchair. Done. In a wheelchair. Aí ele me falou, fica 3 meses na tua casa lá. So, mas você falou que tinha, ele falou que vê muitos morrendo, senão na cadeira de rodas, não é isso? O médico falou, né? Muitos não voltam pra casa porque cai e quebra o pescoço. Said, many. The same as you, same situation. Get from here. You know when people die, the pack, what is the name, the box? Coffin. The coffin, yes. Yeah. Uma Come straight to the coffin. Yeah. Not even what, you're lucky guy. Uma porcentagem volta, tetraplégico. Either wheelchair or coffin. E outros teve a sorte que você teve. Or others had the luck as you had. Você teve sorte, então agradeça. Thank God. Por estar andando ainda. Gives thanks to God on daily basis because you are... The fewest percentage that survived in this thing. So he had 5 months of recovery to think. Você teve, então você teve 5 meses de recuperação para você pensar em tudo isso, né? Foi os 5 meses importantíssimos para despertar para o mundo. So were the 5 most important week months of his life. Era o tempo que eu precisava, eu acho, né? Was the time that he needed on the bed? What was going through your head? Cara, o que passou na sua cabeça então nesse dia, nesse depois que eu caí, fiquei na cama. Falei, vou... Eu precisava me comunicar. Man, com os pintores, communicate. Né? I need to communicate. I cannot be. Senti falta nada. Senti falta disso aqui. And that was the cinema, the fire moment. That's connection, creating the group. Finding the things. Finding that's friends. That's a part that I haven't had context on. That's the thing. I've heard drips and drabs of the story. Yeah. I try to get it in Portuguese. He created a tiny little group, very few people, and he started asking for friendship with everyone. Every single person that he would find as a painter. Send request. Putting videos inside of the group and it happened. Aí o tempo que me sobrou, né? Que eu fiz? Eu fui na fábrica, na página de todos os fabricantes que tem no Brasil. Todas. Fui pegando um por um dos pintores e colocando no grupo. He went every single painter's group asking friendship to put in my group. Madrugadas e madrugadas. Man, mornings and mornings and mornings. And mornings. O único grupo na época não tinha nada. It was the only one group about this. So, what advice would you give to the Brazilian painter? Like, what would you tell them? Like, what do they need to do? Cara, ele tá perguntando hoje. Qual o conselho que você daria pro pintor profissional brasileiro? O que ele precisa fazer? Uma coisa assim. O que ele precisa fazer? Seu ponto de vista. Eu não dou não. Eu dou um pouco mais, né? I won't give you only one advice. This is Brazilian. We never say one. quando falei, nós somos brasileiros, nós vamos dar um conselho, vamos dar vários. Quando me procura pra querendo crescer como profissão, sabe o que eu falo pra ele? O que é uma empresa que tem no mercado? Qual os valores de uma empresa? Se eu, por exemplo, ele olhou um funcionário da Coca-Cola, Descarregando caixas. O caminhão lá, O cara tá como? Tá com uniforme. Não tem um compromisso? Ele não tem um horário pra entrar? Tem. Horário pra sair? Horário pra parar pra almoçar? Eu acho que parte do princípio do profissionalismo é seguir caminhos de grandes empresas, entendeu? Mesmo você sendo sozinho. Então eu acredito que se ele olhar como referência, eu acho que ele consegue traçar um caminho de sucesso. Sim. Maybe one advice, let's say one advice that I would give to the painters. See? Look to the Coca-Cola employees. Coca-Cola employees. Yeah. When you look at them unloading the truck with Coca-Cola, cola. I've seen them this last week. With cola. You see all uniform. Yes. Safety shoes. They have a red uniform on. Here. So, man, take a look at that and look at the standards. First thing,
Starting real life based on that simple principle and simple subjective, what is the core values of Coca-Cola in that situation? Just look at that and try to implement this. What can you absorb from this? Simple as it is. Looking at the core values, at the value. What is the value of this company is selling? It's selling cola. Okay, but what do we see in the advertisement? See all these values that brings people cola. Uma empresa. Olha uma empresa. O que é uma empresa? What is the company is about? What is the value of your company? Empresa não entrega de chinelo. Please, take a look at the... What is the value of your company? What is the mission of your company? In the experience. It's not just to have a good product. If we saw those... I actually... It's funny you would bring that up. I saw Coca-Cola delivery people in a full red suit. Here in Brazil? Just by chance. Ele falou, cara, eu peguei... Isso ficou na minha cabeça. Eu vi um da Coca-Cola seja descarregando. It e eu tava com esse mesmo pensamento na minha cabeça. Stuck with me so much. They had reflective tape down the sides and the bottom. Tem a faixa reflexiva ainda. Yeah. Tudo bonitinho, arrumado. And this person had the truck part. They had a hand cart. They had safety gear on. And they were wheeling in all this set. Stuff. And I thought, that is... Maybe what I'm looking for. It's like they're just... You expect it from Coca-Cola. Why don't... We should... Oh, sorry. We should expect it from everybody. Ele falou... Quando eu olhei aquilo, pô, luminoso, tal, as faixas de segurança, proteção, padrão. Pô, ele olhou assim. É isso aqui que eu esperava, cara. Em ver as pessoas. É isso aí. Aqui. Só que ele... So, yeah. Yeah, okay. Running out. That was it. So, that's the thing that I wanted to... I wanted to... The most important thing to me was that. What you a would, coisa mais what importante you would advise. Pra mim era isso. Era saber disso de você. Entendeu? Aonde começou a faísca ali? Where the fire started? Yeah. Where this first spark? And what I love to hear is that we all know that tools, equipment are very important. Apps are equipment. Technology is important. But being a decent human being, being a professional first and then adding those things, and that's the way. That's pelo cara, nós sabemos hoje, equipamento é importante, máquina, tecnologia, mas o ser humano, a pessoa, a valorização do ser humano, não falo mais nem do homem, né? Tem essa concepção hoje, mas do ser humano é a célula do processo, é a célula da sociedade. A valorização do homem antes do profissional. So, improvement of a human being before the professional. You have created the professional after with zero skill. This is something to say. Hopefully I have voice until the end. That's it. This is the last thing right here, Ron. You have done the Lord's work today. Tem uma coisa no Senai, cara, do senhor Roberto Mange, que foi um dos patriarcas do Senai. Eu li uma placa numa escola do Senai de São Paulo, cara, e eu tenho que falar isso. Olha como é que as nossas mentes estão conectadas. Tinha uma placa, e eu tenho a foto, eu vou te mandar depois. Tava escrito assim, que a função primordial do Senai é formar o homem antes do profissional. Verdade. E aquilo nunca mais saiu da minha cabeça. In Senai, Roberto Mange is one of the patriarchs. Oh, yeah. And I saw a picture in him from himself in one of the schools in Senai, São Paulo, somewhere. And I told you this before. The fundamentals of Senai, which was created in São Paulo and then spread countrywide, is to create the man, is to form the man before the professional. And see how we are connected to this thing without knowing each other. This is crazy. Final thought would be, this is substantial. Breathing the air that you guys are breathing, standing in Brazil, in the rainforest, in our work clothes, doing the things that we do. It connects this whole world of, hey, we like each other, we have the same core values, all down to, oh yeah, this is really this is a thing. Olha where como you're, I'm connecting the air, the temperature, the animals that we've seen today, this job site, Juliano, and everything, and I'll never forget this. I'll never forget this. That's it. Remember when I said the smell in your home? Yeah. Cara, eu falei para ele do cheiro. O cheiro do outono. Eu falei para ele lá na casa dele, lá, o cheiro da madeira. A sensação que nós, assim, é engraçado, cara. Temos essa sensação, a gente tá sentindo o cheiro das coisas. Vê, né? A mesma madeira que tá aqui, ó, viva.
So the same. Temos duas situações aqui. The same wood that we have mesma here. Madeira que tá. We see the stuff aqui. Around us. Leave it by your side. A outra tá aqui, né, cara? And the other is here. Essa tá contemplando nosso. This one is contemplating. E essa aqui, ó. What the sacrifice of this did? Morta o sacrifício que essa teve que fazer para se criar isso aqui. Chamou a atenção dele nessa madeira, né? Yeah, this attention, he said, okay, this one brought attention to you. And what about that? Mas essa aqui também te chamou a atenção. As duas, né? I spend as much time looking around at the animals and the hills and this as I did this. Both are equally impressive to me. I just can't get enough. Falou, cara, eu não consigo me saciar de tanto. Conexão, de tanta maravilha que eu tenho. Então, essa obra aqui foi realmente. This work site, I held with my heart to make this. Segurando ela mesmo. To make this happen. Pra gente poder fazer isso aqui. Aí eu chamei os amigos que aqui estão. So, and I brought all my friends. Man, he drove kilometers away to come. And all these people. It's been us with here. This is something that I never forget. I don't take for granted all the effort that this takes. We didn't just show up and this happened. This is a lot of effort. So, cara, eu sei o sacrifício que você fez para segurar isso. Eu sinto, cara. Esse domingo aqui foi incrível. Esse é um domingo para ser guardado até o último respiro das nossas vidas. We had the Arab Spring and you had the Brazilian Sunday. The Brazilian Domingo. Falei, nós tivemos a Primavera Árabe. E ele teve hoje aqui o Domingo Brasileiro. Exatamente. O Domingo Muito Brasileiro. Obrigado. Eu que agradeço. Thank you very much. Yeah, this means the world to me. Cara, isso significa pra mim tudo, cara. Man. I'm jealous. You guys are the best. Thank you, everything. Yes. Social media will do a certain amount of things. Standing here, breathing there that these people do will do another. I would urge you to get out there and do more of this. Obrigado, gente. Valeu demais. Valeu! Tamo junto! Eu quero falar que o público americano, de certa forma, o pintor americano, ele contribuiu com muita coisa pra isso aqui. You also, American people, you also have contributed. You are part of this. Never ever forget about this. E o brasileiro também. Brazilian too. We're all together. This is just the beginning. First seed. We'll talk on the next 10 years. Bye! Boa noite! Boa noite!